Parece que o homem contar que sofreu o golpe é quase que humilhante, né? Muitos a nem mulher... contam. É, pois é. Muitos nem contam, é. porque tipo assim, e se contar, os amigos ainda faz seu trouxa, seu babaca. Trouxa. É. Que, é. que ser idiota, o pau mandado, o é. pau mandado. É. Ih, olha eu aí, dominado. Isso, eu sinto isso também porque as pessoas mandam nos inbox, como eu contei a história da minha separação. Eu recebo muita gente que, nossa, eu ouvi, me ajudou, nossa, aquilo que você falou. E realmente é. Muito, muito homem também. Muito. Homem. Muito. Muito homem. E contando histórias assim. Iguais ou piores até. De, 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 de é, maldade, sabe? De tem. atitudes maldosas. Eu falo assim, cara, não é possível. Tem mas um, tem. tem e, e aí, só pra fechar esse quadro do agente, do, do, da história tá que, bom. que eu tenho até medo de contar essa história, porque remete. Assim, mas eu vou contar. Acho, acho que esse é o programa para eu contar. Você entendeu? Vênus é o programa pra eu contar. Porque é, se eu contar em qualquer outro lugar, talvez não tenha a mesma aderência das pessoas entender. Acho que aqui eu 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 não gosto de usar essa palavra, mas isso aqui é o local, é o lugar. Eu disse onde é o lugar, aí ah, é o lugar. Mas é, eu acho que aqui é o local, local físico mesmo. Existe um, como você falou assim, desse de homem e mulher, tem um que é um está é um, rolando muito, né? Não sei quantos, quantos homens vão estar tá assistindo, né? O, o, o programa talvez vão, vão relatar. Tá tendo um, uma, um, um movimento que é assim. A menina e é bem, é bem é... a mulher dando golpe no cara por conta desses dois agravantes. Que eu vou tentar falar assim, tentar não, eu vou falar com a maior é... precisão possível, com toda a delicadeza possível, porque dá margens para mal entendimento. Então vamos lá. É muito característico esse golpe, ele é muito característico de mulher para com homem, por quê? Olha que loucura. Inclusive, tá até, a gente está até gravando um especial no, no Brasil Paralelo por conta disso. É... A menina aparece ali na vida do, do, do cara por N motivos, ou pelo Tinder, ou por um chat, alguma coisa, blá, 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 blá. Normalmente, site de relacionamento. Aí começa a trocar ideia, blá, blá, blá. Não, porque eu estou num, num, num relacionamento que não está legal. Então, aí ela descreve todo um relacionamento abusivo. E aí sai uma vez, sai duas, ou acabei de me separar, ou separar de casamento, ou separar de namorado e tal. tal, tal. E aí fala, cara, ele saiu daqui, o filho da puta saiu daqui, eu não tenho grana para pagar o aluguel e eu não sei o que fazer. O que, que normalmente o cara vai fazer? Chama a menina. Chama a menina. Seria o mais óbvio, né? O mais, de novo, cavaleirismo. Um cara que vai lá e tem atitude, proatividade, fala, beleza. Então, olha, eu só vou ficar um mês. Eu vou ficar pouquíssimo tempo aqui. Uhum. Tá bom? Tá bom. Aí a menina vem. Nossa. Aí o que, que acontece? Ela usa de um artifício legal, importantíssimo da lei, que é Maria da Penha e medida protetiva. Maria da Penha e medida protetiva já salvou e ainda vai continuar salvando milhares, centenas de mulheres. Mas quando você pega essa brecha da lei e utiliza para cometer um crime, é possível. Ela chega na delegacia e fala assim: meu, o cara tá me batendo. Eu quero uma medida protetiva. Sabe o que, que o, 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 o cara vai fazer lá, o delegado? Manda o cara sair do apartamento. O cara tem que sair do apartamento. Aí tem um agravante. Sabe o que ela faz? Ela começa a vender tudo que tem lá dentro no LX a preço de banana. Uhum. Cata a televisão, micro-ondas, vende a preço de banana. Cata uma grana. Quando tá... Aí o cara muitas vezes fala assim, então não vou pagar o aluguel. Ela fala, beleza. Depois que vendeu tudo, cai fora. E aí uhum. dá o e golpe no outro cara. Caso. Olha, estou é. saindo daqui, preciso sair. O cara é um filho da puta, estou com uma medida protetiva, blá, blá, blá. Aí o cara vem para cá. Uhum. E ela vai dando golpes em. em eu não uma sei atrás se é na Netflix que tem uma série que eu, o nome eu não sei ao é certo, mas é tipo vivendo com estranhos, morando com estranhos, que é um golpe parecido com parecido esse também. Com esse. De pessoas que alugam apartamentos juntas, juntas, então você pega o seu apartamento que você está morando e fala: Ah, quero alugar metade para uma pessoa vir aqui me ajudar a pagar as contas. E você aluga esse apartamento, a pessoa vem morar com você, e a pessoa toma conta posse da sua casa. Então, o seu quarto, você saiu para trabalhar, quando você voltou, o seu quarto é o escritório da pessoa. Mas peraí, esse aqui era o meu quarto. Agora eu moro aqui. Muda todos os móveis, pega tudo para ela e não sai nem a pau. Eu não sei qual recurso legal que eles têm lá fora, mas não consegue que a pessoa seja despejada. E... Aí o próprio proprietário do apartamento cata as coisas e vai embora da própria casa. É, porque a briga não, não é, fica insustentável. Pega brechas na, na, na legislação, acusa de alguma coisa. Então, uma das primeiras coisas, assim, é tipo. É, aí, lógico, tem um pouco mais de, de, de arquitetura. Aí é tanto homens quanto mulheres. O golpista adora fazer isso também, em mulher. Que é tipo assim, poxa, o meu. É, meu plano de, de saúde está muito caro, não sei o quê. Pô, acho que eu vou deixar de pagar tal. Não, eu vou botar você, então, como meu é, dependente. Uhum. Aí você paga para mim. Vai ser menor o valor, você paga para mim. Pode ser, putz, você vai fazer isso por mim? Vou, Nossa, que legal, tal, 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 Aí lá na frente, união estável. Ele estava até no seu plano de saúde. Ele recebia correspondência na tua casa. Como é que ele não morava lá? Seu cartão de crédito chegava lá. Uhum. Você está entendendo? Então, Nossa, cara, cara, quantidade é, de golpes, né? É, é, é absurdo é. o que você. E isso, como a gente falou, tanto homens quanto mulheres uhum. arrumam ali algumas brechas e tudo mais e a coisa vai. Por isso que é. é por isso que. Eu não sei se você já receberam uma, uma galera aqui, tipo uh, dos Red Pills da vida, uh, o, o, o da, da cruz lá, como é que chama? Campari, né? O famoso né? por causa não, disso. A que a o gente cara nunca foi. Recebeu, não. É, o extremo do, do extremo.